Olha o que chegou aqui. Esse é no ASICS Gel Electros 2. Um tênis para caminhada e corridas leves, até 5 km. Possui drop de 10 mm, peso 230 gramas no tamanho 37, cabedal em mesh, espuma Flight Foam. Bem confortável, leve e macio. Ideal para quem vai iniciar na corrida. Para a academia não recomendo, pela maciez da espuma, e compre um número a mais. Vou colocar um link na descrição e comprando você ajuda ao canal.